Uma das primeiras pessoas que nós perdemos na pandemia, mais famosa e importante ainda, no início pandêmico, que foi o médico compositor maravilhoso Aldir Blanc, talvez uma das primeiras notícias de pessoas mais conhecidas como Moraes Moreira, né? como outros que nós tivemos como perda, claro que nós tivemos perdas também, próximas a nós, mas o Aldir Blanc, que em 1977 começou a compor com o Mineiro João Bosco o Bêbado e a Equilibrista, aliás, em 1977, no dia 25 de dezembro, muita gente aqui não tinha nascido ainda, né? mulheres nenhuma, dia 25 de dezembro de 1977 faleceu Charles Chaplin. Charles Chaplin na noite de Natal e eu lembro muito disso porque eu sempre gostei e gosto até hoje de Charles Chaplin que tem um legado inacreditável. Os primeiros filmes de Chaplin vão fazer 100 anos e a gente continua se encantando porque ele não era medíocre. Olha que coisa. E eu digo isso porque Aldir Blanc compôs, logo na sequência gravado logo depois, no ano seguinte, O Bêbado e a Equilibrista, que muita gente que se lembra caía à tarde como um viaduto fazendo a imensão. A queda de um viaduto no Rio de Janeiro chamado Paulo de Fronten, caí à tarde como um viaduto e um bêbado trajando luto me lembrou Carlitos. Mas o mais belo na música é que Aldi Blanc coloca a a esperança equilibrista. A esperança equilibrista. A esperança ela é equilibrista, às vezes a gente vai, retorna, tem a percepção de que vai cair, mas como uma dela se tem firmeza de propósito, se tem construção de legado, levanta! E vai. Aliás, levanta como nos ensinou um estupendo professor da Universidade de São Paulo, um homem maravilhoso chamado Paulo Vanzolini. Paulo Vanzolini é um dos maiores zoólogos da história contemporânea, um paulistano que fez medicina na USP, depois fez seu doutorado em Harvard. Durante o dia ele pesquisava na universidade e à noite ia para o mundo boêmio. Era compositor de dia pipeta, à noite copo de cerveja. Compôs coisas incríveis dentro da música brasileira, o professor Paulo Vanzolini. Entre elas talvez o símbolo parcial da cidade de São Paulo, que é a música Ronda de noite. ou Ronda da cidade ele procurar, sem lhe encontrar. Mas ele fez também uma música nos anos 1960, que foi gravada um dia por um mineiro, que depois quando faleceu, faleceu em Atibaia, que foi apelidado de Noite Ilustrado O nome de batismo dele era Mário, como o meu primeiro nome, mas ele foi apelidado de Noite Ilustrada. E essa música se chama Volta por Cima. E você conhece, porque ela tem verso magnífico. Reconhece a queda e não desanima, levanta. Sacode a poeira e dá a volta por cima, mas não pode ser morno ou morna. Claro, você já imaginou? A esperança equilibrista exige que você e eu não sejamos pessoas mornas. Claro, para eu não ser morno nem você, talvez tenhamos de lançar a mão de um outro compositor. Esse maravilhoso igual Nascido como o grande Aldir Blanc Também no Rio de Janeiro Que é Gonzaguinha Aliás, Gonzaguinha nasceu em setembro De 1945 Isto é no dia Do início da primavera E esse Gonzaguinha um dia Fez uma música que muita gente Aqui da área de educação escolar Canta, porque é uma das músicas que a gente mais Canta na escola, que é O que é, o que é o que é o que é a vida olha só que coisa né? a ideia de felicidade você lembra dessa música do Gonzaguinha mas uma das coisas mais belas na música viver e não ter a vergonha de ser feliz e cantar e cantar e cantar não só cantar porque aí vem um dos versos marcantes de Gonzaguinha quando ele que mediu que não era propõe para você e para mim algo decisivo que é a vida devia ser melhor e será. Você já imaginou? Se ele tivesse parado só na primeira parte do verso, a música continuaria bela. A vida devia ser melhor. Mas seria só um desejo, uma expectativa. A questão é que Gonzaguinha coloca um compromisso. A vida devia ser melhor e será. Porque quando você e eu pensamos a vida devia ser melhor, pode ser um lamento, um resmungo, uma chateação, mas quando você e eu pensamos a vida devia ser melhor, e será. É preciso levantar, ir atrás, ir buscar, sacudir, levantar a poeira e dar volta por cima, não dá para ser morno ou morna. Que coisa boa esta perspectiva de nós recusarmos com esforço, com dedicação à mediocridade.